Doutor, meu chebiu tá fedendo a carniça. Será que alguém vai querer? Doutor, tá me escutando não, seu diacho? Ah, desculpa, o que foi que houve, minha filha? Doutor, meu chebiu tá fedendo a carniça. Será que alguém vai querer? Vai, os urubu. Só, que diacho de chibio, rei. Carne tensa, rei do diacho. Ah, bicho podizão, medão, grandãozão, gigantãozão. Parece uma fossa, menino, de pôde. Tu é doido.